é uma frase do nosso governador Montoro, é fundamental para a concepção de outro ideal da cidadania e da república, que é precisamente a sociais. Estaremos distantes dessa cidadania plena. Nós sabemos, temos coragem de dizê-lo, que esse ainda é o caso do Brasil. Mas nós temos avançado muito no Brasil, aqui no Estado de Desenvolvimento Social. Portanto, trabalhar pela cidadania é trabalhar pela democracia. Outro fundamento da nossa, do decreto número 1, de 15 de novembro de 1889, foi a instauração da federação, porque foi nessa data. Este é um tópico fundamental da República.